Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Estamos mais uma vez aqui com mais um comparativo para vocês, sempre te ajudando aí a escolher o melhor tênis. Desta vez estamos com Downshifter 11 e com Renew Ride 2. Mas antes do comparativo, peço a você que se inscreva no canal, ative o sininho para não perder os próximos vídeos. E já vai deixando logo o seu like para que o YouTube recomende este vídeo para mais pessoas. E agora, pessoal, mostrando os dois tênis de perto aqui para vocês. Temos aqui o Renew Ride 2, Downshifter 11, ambos da Nike. E falando do cadarço, pessoal, a gente nota que no Renew o cadarço é elástico, macio, não é um cadarço de tênis de entrada. Já aqui no Downshifter 11, nós vemos aqui um cadarço achatado, não é macio, quase um cadarço de entrada. Então a diferença de cadarço aqui é nítida, portanto ponto aqui para o Renew Ride 2. Falando dos passadores aqui, temos aqui passadores no Renew Ride 2. Cadarço passa muito macio, uma das melhores passadas que eu já vi em tênis. E o que dizer dessa passada aqui do Downshifter 11? Uma passada dura, tá? Bem dura. Bem ruim. O cara que for fazer o triatlon com esse tênis aqui, ó, tem que tirar e colocar rapidamente, vai dar um maior trabalho para fazer isso com o Downshifter 11. Portanto, ponto para o Renew Ride 2. Falando do cabedal, temos aqui uma construção no Renew muito boa. Quase não dá para ver muita cola aparente aqui. Se bem que temos algum pouquinho de cola ainda, né? Mas se a gente vê que a construção é muito bem acabada no cabedal. Temos um tecido mole, bom aqui, um mesh respirável no Renew. E a gente vê que no Downshifter 11, isso de cola aparente aparece por todos os lados no tênis. Uma construção que deixa mais a desejar. Temos um mesh muito duro aqui, ó. Quase que não é respirável, a napa muito feia, muito dura, amassa com facilidade. Portanto, ponto aqui para o Renew Ride 2. Falando aqui, pessoal, do contraforte do tênis, temos uma climpagem muito boa aqui no Renew. Quesito de segurança, o Renew ganha muito. Pelo fato da espuma também ser enrijecida, você coloca o pé aqui, ele fica bem preso no tênis. E pelo fato da climpagem também ser muito boa, tá? Olha só onde ele vai ceder só. No caso do Downshifter 11 aqui, a gente tem uma climpagem também, só que ele cede mais, ó. Olha só o tanto que ele cede. Então assim, a gente vê que temos uma climpagem inferior em relação ao Renew Ride 2. Portanto, ponto aqui para o Renew Ride 2. Falando do colar aqui, temos aqui uma quantidade muito boa de espuma no Renew, só que a espuma muito dura. Temos uma quantidade menor de espuma no colar aqui do Downshifter, só que uma espuma um pouco mais macia, portanto ponto aqui para o Downshifter 11. Falando da língua desses tênis, temos uma quantidade de espuma no Renew aqui e temos a mesma quantidade de espuma no Downshifter também, portanto empate. Falando de palmilha aqui, pessoal, temos uma palmilha ressecada no Downshifter e aqui no caso do Renew, uma palmilha ressecada também, mas um pouco mais macia do que no Downshifter, portanto, ponto para o Renew Ride 2. Em se tratando de entressola, temos uma entressola dura aqui no Renew. E o que eu vejo, pessoal, é assim, que no caso da pisada do Downshifter ser melhor, a entressola também é um pouquinho mais macia do que no caso do Renew. Portanto, temos outro ponto aqui para o Downshifter 11. Falando de flexibilidade agora, temos essa flexibilidade aqui no Renew e temos essa flexibilidade aqui no Downshifter 11. Em se tratando de flexibilidade, eu acho que o Renew perde em todos os comparativos para outros tênis também. Portanto, ponto para o Downshifter 11. Mostrando aqui para vocês o solado, ó, do Renew. Solado muito bonito. Um solado espesso. Temos uma quantidade grande de borracha aqui. Solado aqui do Downshifter 11. Vejo que eu tenho uma quantidade menor de borracha, mas a dureza é a mesma. Portanto, empate.
E agora, pessoal, vou deixar para vocês aí o vídeo on fit dos dois tênis para efeito de comparação, para que você possa ver qual é mais bonito no pé. São tênis que são bonitos, eu concordo. São cores bonitas também. Então, esse vídeo vai ajudar você a decidir qual dos dois tênis comprar. Estamos de volta aqui com a parte final do comparativo, mostrando aqui para vocês Renew Ride 2, Downshifter 11. E agora, pessoal, para falar para vocês a respeito do conforto. O que eu posso falar para vocês a respeito disso? Olha só, pessoal, eu acho esse tênis muito bonito, o Renew Ride 2 aqui. Ele é lindo. Coloco esse tênis no pé, eu vejo que ele é perfeito. Mas o problema dele é que ele é muito duro. A entressola poderia ser mais macia. O solado aqui, a borracha do solado é muito dura. Aqui a espuma é dura. Então assim, coloquei no pé e vi que quase não temos muito conforto com esse tênis no pé. Já o Downshifter 11 não fica muito para trás, mas a diferença dele para o Renew aqui é a pisada. A pisada do Downshifter 11 é melhor. Portanto, ponto aqui para o Downshifter 11. Falando de peso aqui, temos no Renew aqui 305 gramas. Tênis que é um pouquinho pesado, né? Já começa a ficar um pouco pesado. E temos aqui no Downshifter 11 245 gramas. Uma diferença de 60 gramas a menos aqui no Downshifter 11. Portanto, ponto para o Downshifter 11. E eu posso falar para vocês aqui a respeito de ambos os tênis que, se você decidir comprar um dos dois tênis, ou os dois tênis, leve em consideração que ele fica apertado no pé mesmo com um número acima. Portanto, se você calça 40, por exemplo, compre o número 42. Portanto, dois números acima. Se você achou esse tênis aqui bonito, compre ele, porque vale a pena. Agora, se você não gostou do desenho dele, do formato, da cor, aí eu acho que o Renew Ride 2 não é para você, não vale a pena, por causa que ele não é muito confortável. O mesmo eu digo aqui para o Downshifter 11. Se você gostou do desenho dele, tem essa outra parte aqui no swoosh, ó, que é diferenciada do outro lado, vale a pena você comprar. Mas assim, a gente vê que o conforto desse tênis aqui tá só na pisada. E aí, pessoal, gostaram do comparativo? Queria saber de você, se você já comprou um dos dois tênis. Quais são as suas impressões? Deixem nos comentários. Qualquer dúvida também, se você tiver alguma dúvida aí, deixe nos comentários que eu respondo para você. E não esquecendo também, pessoal, que eu vou deixar para vocês aí o link com o preço promocional dos dois tênis. Não deixe de comprar no meu link, tá ok? Então, pessoal, finalizando, eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a você que assistiu o vídeo até aqui. Valeu e até mais!